mas vamos botar aí na. Você viu que ele tá escrevendo com a arma? Esse aí vai preso. Policial, ele errando ali, tá com o telefone dentro da HP. Entendi. Não adianta pra mim. Maconha, maconha. Maconha, maconha. Ô, Raul, vamos pegar esse aí? Pega ele aí, pega ele aí, pega ele aí. Pega ele aí, Oxi. Deixa eu pegar ele, deixa eu matar ele. Ah, polícia. Oh, cola aqui, mano. Oh, oh. Filha da puta. Vem cá. Oh. Mano, agora que eu vi que eu tô sem taser. Tô todo cagado. Senhora, qual que é o modelo dessa VTR? Amarok 8. Nossa, a usina até na... Meu Deus. Maconha, pode botar o maconha que eu gosto. Pode? Pega esse maluco do bicicleta também. Esse é boa, esse é boa, esse é boa. 3 RL, pode entrar até blindado. Esse cara é bom, mano. Mas esse... Vai tomar no cu, cansei de tentar. Vou abandonar esse cara em algum canto. Esse cara só tem relíquia, mano. Achei que eu sou tubaçu, velho. Ô, polícia. Ah, o maluco tá botando uma música legal, velho. Aí não há bem feito, eu vou Se você tiver bota máquina de sexo, no mano, eu te é deixo bom. Lá no meio da praça. Bota aí, no taco é bom, esse vai. Esse é bom, esse é bom, esse é bom. Bora na praça, bora na praça, eu vou deixar esse cara lá. Esse cara é bom, não vou nem prender ele. Bota. Comendo mais um. Bom, o tênis é meu. Joguei o boné pra trás. Não sei se hoje vou de lá, pode dar, mano. O crecão vem pra... Vascão! Esse cara é bom. Drop tático. Caralho aí. Boa. Ô, ô, ô! Eita! Vão preso! Desce da viatura, cara. Ah. Eita, por que vocês deixaram o Randall aqui na praça, mano? É seu parente. Eu queria ser parente. Eita! Tão muito louco, cara! Eu tô isso, cara! Caralho, ela tá passando mal! Deixou uma bomba lá na praça! Por que você não vai andar na praça? Porque ele é seu parente!